no arquivo o que, que tem sobre o meu marido. Qual, sobre o seu marido? É, como assim? O que, que a senhora faz? Meu marido é desaparecido político, morto pela... em 1975. Vamos fazer um cadastro para a senhora. Como é que foi? Por que o seu marido desapareceu? Meu marido? É. Meu marido pertencia ao Partido Comunista. Sempre foi muito perseguido. E nesse período que ele desapareceu, a situação estava muito grave. Tinha muitas pessoas que estavam desaparecendo cada dia, como ele dizia, eles usavam um termo de caía, caía sempre um outro. E a gente nunca pensa que acontece com a gente as coisas ruins, né? Um belo dia ele saiu e nunca mais apareceu. A partir daí, a gente vai buscar aqui dentro do Arquivo Nacional o que possa lhe ajudar, uhum. Tá? Tá. Meu marido era também líder sindical. Então, talvez a gente encontre alguma coisa nesse conjunto. Questões fundiárias. Qual era o nome dele? Itaí José Veloso. Itaí José Veloso. Foi preso aqui no Rio de Janeiro, lógico, ele caiu aqui no Rio de Janeiro, morava num bairro chamado Abolição, que é perto de Gênio Dentro, sim. E em meia hora ele tinha um ponto, que eu chamava um ponto, esse ponto ele ia encontrar com algum companheiro. Ele olhou pro relógio assim, meia hora eu tenho que estar, saiu. Nunca mais voltou. Qual era o partido que a senhora tinha ligação? Partido Comunista. Ah, o Partidão. Partidão. Ah, você me ferri agora. Tô gelada, mas ó. Acabou. Você começa a 76. Não. Não achava que tá bem. Tá, então vamos fazer o seguinte: vamos pro computador e aí a gente vai ver o que, é que tem na Arquivo Nacional em Brasília. Que eu acho que é uma possibilidade sobre pesquisa. Serviço Nacional de Informações, Comissão Geral de Investigações e Conselho de Segurança Nacional. A senhora tem que aguardar a resposta. Sim, tudo bem. Tá bom? Tá bom. Tá certo. Não achamos nada, pelo menos não nesse momento. Tinha uma ordem. Jesus fazia uma pesquisa ao meu marido, Itaí José Veloso. Mas ele não morreu exatamente. Não, ele não foi morto, ele é desaparecido político. É. Morto a gente tem um corpo, eu não peguei, não tenho um corpo pode botar dele. Ele desaparecido político, foi preso e desapareceu. Entendi. Eu vou encaminhar então ao pesquisador para ele ver se encontra. Tá.
boca, microfone. Pediram para falar mais perto da boca para a gravação. Primeiro, queria agradecer, né, a presença de vocês aqui hoje. Vou apresentar aqui de forma breve e rápida, né, os três. Temos aqui a Beth Formadini, que é diretora de cinema, produtora de documentários, e dirigiu Memória para Uso Diário, né, que traz um trabalho de reconstrução da memória do grupo Tortura Nunca Mais, aqui do Rio de Janeiro, e foi eleito melhor filme de júri popular do Festival do Rio. Acho que vou apresentar os três, né? Temos a Lúcia Murá, que é diretora, roteirista, e participou da luta armada contra a ditadura, sendo presa e torturada, e que trouxe essa experiência, né, nos filmes Que Bom Te Ver Viva, Quase Dois Irmãos e A Memória Que Me Contam, dentre outros. E o Belisário Franca, que é diretor, roteirista, e em 2017 produziu o documentário Soldados do Araguaia, documentário que deu voz, né, aos soldados que foram recrutados por serem ribeirinhos, né, e combateram na Guerrilha do Araguaia. E é um dos filmes que dá sequência à trilogia do Silenciamento, um projeto do Belisário que visa recuperar histórias e personagens brasileiros que viveram à margem da historiografia nacional, juntamente com o Menino 23 e Nazinha, Olhai por Nós. Fiz um recorte aqui, né, do trabalho de vocês, né? Bom, vamos dar seguimento, começar aqui com a Beth. A gente está falando com vocês e também online, parece que tem um público que está assistindo online, então, bom dia para todo mundo. Passamos aqui um trecho, porque, na verdade, eu não sou acadêmica, não estudo o cinema da ditadura, conheço muitos filmes, assisto muitos filmes, mas não poderia falar de uma forma geral sobre o cinema, né, como testemunho, mas eu acho que posso falar dos meus filmes. E a gente assistiu um trecho aqui de um filme que tem uma característica de ter sido um filme feito coletivamente. Até está presente aqui a Vera, que fez parte da equipe. E é um filme que foi um convite do grupo Tortura Nunca Mais para fazer, enfim, documentar a sua trajetória. E, aliás, tem mais uma pessoa aqui que participou também na época, né? A gente conversou sobre o filme. Eu acho assim que esse filme ele tem essa característica de ter sido um filme que é efetivamente uma criação coletiva em que os personagens do filme também são coautores, né? Então a gente viu agora um trecho do filme. Uma das personagens, a Ivanilda Veloso, viúva de um militante do PCB, o Itaí José Veloso, que desapareceu. E essa senhora, ela acabou sendo a personagem principal do filme, enfim, por conta de viver uma contradição absurda, porque ela o marido desapareceu e ela entrou com ação anos depois. E o Estado, então, pegou esse processo e arquivou por falta de provas. Só que quem teria que dar as provas era o próprio Estado, que prendeu e desapareceu com o corpo desse militante. Então, em reuniões, eu acho que o processo desse filme, que eu acho bem interessante, porque primeiro foi um caos, porque a gente fazia reunião com o grupo todo e cada um tinha um filme na cabeça. Enfim, eu surtei e pedi que se
diminuísse esse grupo. Eu falei, eu só falo com 5 pessoas, não falo mais com 20, 30, porque isso não é uma enciclopédia, todos os assuntos, é um filme, a gente tem que ter um foco. Vamos procurar um personagem, uma personagem que possa, que a gente possa seguir, que possa ser um estudo de caso, que é o caso da Ivanilda, que a gente acabou de ver. É, e aí, finalmente, montamos a equipe, que era a Cecília Coimbra, que estava aqui ontem, né? A Vera, a Ana Miranda, a Beatriz Saleitão. Tem mais uma. Ah, o Eduardo Passos, claro, que é meu companheiro de outro filme também. Que, enfim, parceiro de 2, 3 filmes já. É, então, a gente passou a se reunir, pensamos como que seria essa participação. Então, além da Ivanilda, a gente tem vários casos, né, que foram de pessoas que participaram. Eu tenho quanto tempo? Porque eu acho que esse processo da Ivanilda, ele é um processo exemplar, porque ela consegue, ela está há décadas procurando alguma evidência de que o Itair tivesse sido preso, porque o Estado que prendeu o Itair sumiu com as provas. Então, enfim, todo mundo sabe disso aqui, mas e a gente procurando alguma evidência de que o Itair tivesse sido preso para poder reabrir esse processo. Então, a gente foi procurar no Arquivo Nacional, como vocês viram, não achamos nada, porque também os arquivos militares em Brasília, todo mundo sabe que estão fechados até hoje, impressionante isso. E aqui os arquivos, para quem não é do movimento, para quem está ouvindo de casa, os arquivos dos DOPs, eles foram enviados para os arquivos públicos estaduais. Então, no arquivo público do Estado do Rio de Janeiro, ela encontrou uma prova, como vocês viram aqui no filme, que o Itair foi preso, e aí ela reabriu esse processo. E a gente vai no filme, ela vai contando, né? Ela passa a ser personagem dessa história, e aí que a gente, eu vejo isso como a melhor coisa que a gente tem no filme, é exatamente cada pessoa que participa do filme, ela participa criando a narrativa sobre si própria, no caso da Ivanilda, fazendo o papel dela mesma, procurando nos arquivos, né? Aquilo ali foi encenado, né? Ela já tinha ido nesses arquivos antes, a gente reencenou. Então, esse processo de cada pessoa ser coautor e criar essa narrativa sobre sua própria história. E a Ivanilda, então, vai até o final com o julgamento, a gente filma o julgamento, onde o Estado reconhece o crime de desaparecimento e ela recebe. E, para ela diz que é muito importante, porque ela precisa que os netos saibam que o Estado admita que errou e que foi criminoso, no caso do avô deles. Então, não sei como é que está o meu tempo. Ainda tem tudo isso? Meu Deus. Não, então, a gente tem essa experiência, né, que é uma experiência difícil, né, de criação coletiva. É sempre muito mais fácil você ser autoritário, né, fazer uma coisa de cima para baixo. Mas essa experiência de criação coletiva, né, mas ao mesmo tempo muito rica, né? Todo mundo tem um outro fator importante, que foi o grupo, ele luta, né, contra o esquecimento, né, contra, enfim, essa ausência, né, de debate sobre essa questão da violência do Estado, principalmente com relação à ditadura. E uma coisa interessante que ocorreu também, que também foi uma grande participação das famílias dos militantes que foram mortos, desaparecidos, enfim,
que é a visita às ruas. Eles conseguiram, né? O Grupo Tortura Nunca Mais, em determinados momentos, conseguiram dar nomes desses militantes a praças, ruas, né? Alguns logradores que, enfim, que são lugares muito longe da, do centro, enfim, não é uma rua aqui em Copacabana, né? Então, esses lugares ficam assim, em bairros onde ninguém sabe quem foram esses militantes e a história deles. Então, essas famílias, elas vão aos locais conversar com os moradores. Você sabe quem foi, enfim. A Vitória Grabois vai lá na rua, que tem o nome do pai dela, né, o Maurício, e conversa, e mostra, enfim, traz à tona uma história que, enfim, foi velada, né, enfim, e que, e através do filme e dessa ação do grupo Tortura Nunca Mais, porque, na verdade, o filme ele é um registro dessa ação do grupo, vem à tona, né, vem à tona, dessas formas, né? Uma das placas estava apagada, ferrugem, eu acho que isso é uma imagem síntese do que a gente vive, né? No Brasil, com relação à memória, à nossa história. E aí tinha uma festa na rua, a gente vai na rua e fala para a moradora, a mãe fala para a moradora, você por acaso tem uma conta de luz? E aí ela traz a conta de luz com o nome do filho e ela mostra assim para a câmera. Eu acho que essas representações que ocorreram durante o filme, que são trabalhos com pessoas reais, que de uma certa forma passam a criar uma experiência sobre o seu trauma, sobre a sua perda, né? É uma experiência que é, enfim, uma forma, também que o cinema é uma forma de revelar, de se comunicar com o público que desconhece aquilo, mas também é uma forma de cura, é uma forma de lidar, de criar essa narrativa e criar esse discurso sobre si mesmo e sobre sua vida, né? Então, eu acho que esse filme ele traz essa experiência vivida, revivida, né? Posso falar uma coisa? Se ela tiver tempo, achava que a Beth podia falar um pouco do Pastor Cláudio, né? Eu vou falar, porque aí que eu vou entrar na Ivanilda de novo. Bom, aí a gente terminou o filme sem saber o que aconteceu com Itaía, né? E isso ficou no travesseiro, aquela angústia, meu Deus do céu, que competência, a gente não achou nada concreto, né? A gente achou uma prova que ele foi preso. A gente conseguiu reabrir o processo, mas... E ficou esse vazio, né? Continuamos sem saber o que aconteceu com Itaía. Que eram as dúvidas da Ivanilda, né? Quem matou, onde ele morreu, como, que circunstâncias ele morreu, onde que ele está enterrado. Como que a gente vai reparar, né, toda essa perda? E aí o filme terminou assim, sem a gente ter nenhuma dessas respostas. E quando foi mais ou menos... O filme foi feito em 2007. Quando foi mais ou menos em 2012, 2013, saiu aquele livro horroroso do Pastor Cláudio Guerra, que é o Memória de uma Guerra Suja. Né? Só o nome do filme já é uma cinte, mas, enfim. E aí eu... Como o Itaí havia sido preso e assassinado na Operação Radar, que é uma operação que ocorre... Na verdade, você tem ali um movimento, né, de assassinatos e desaparecimentos no início da década de 70, muito grande, com relação aos militantes da luta armada. E, nessa época, 75, 76, eles começaram a fazer operações com
visando eliminar também os militantes do Partido Comunista Brasileiro, que, enfim, e que era o caso do Itaí. E essa Operação Radar, então, ela prendeu, torturou e matou 19 militantes nessa operação, dos quais 12 são desaparecidos. E o Etair é um desses 12. E aí, quando eu li o livro do Cláudio Guerra, eu vi que ele tinha participado dessa Operação Radar. Não só assassinando, como, segundo a versão dele, também levando os corpos para a usina Cambaíba, lá em Campos, e incinerando esses corpos na usina, nos fornos da usina. Isso ele fala no livro já. O meu filme não traz muita novidade para além do que já está no livro. Embora o que acontece nesse filme, então eu vou na casa da Ivanilda, 5 anos depois, e falo: olha, Ivanilda, saiu um livro. Ela já estava bem debilitada. Saiu um livro desse Cláudio Guerra, que ele fala sobre a Operação Radar. Queria saber se você toparia não encontrar com o pastor, claro que eu não faria isso com ela, gravar comigo umas perguntas que eu vou levar para esse senhor sobre o Itaí. Então, foi lá na casa dela, com a equipe, a gente gravou as perguntas. E aí, já nesse segundo filme, que primeiro foi um curta chamado Uma Família Ilustre, vocês repararam que tem uma foto da família dela que o Itaí escreveu embaixo, Uma Família Ilustre. Então, o curta se chama Uma Família Ilustre. Então, eu fiz o curta, mas eu percebi que tinha que ser um longa, e então acabei fazendo um longa em seguida. E a Ivanilda, então, faz essas perguntas, né, que eu falei agora, que eu quero saber onde está meu marido, onde é que está o corpo do meu marido, que circunstâncias ele foi assassinado. E aí a proposta do pastor Cláudio seria, então, levar, né, que a gente chama de dispositivo, né, o dispositivo do filme seria levar as perguntas da Ivanilda para ele. E aí as coisas, comecei a trabalhar, fiquei um ano trabalhando, e aí você tem exemplos, né, de filmes do Hit Pan, que para mim foi um farol, porque ele filmou muitas pessoas que participaram do Quimer Vermelho e que assassinaram toda a família dele, inclusive. Então, ele faz um filme chamado S21, que é um filme muito necessário, no qual ele conversa com as pessoas que trabalhavam no S21, que era a sede, era o DOPS de lá, assim, que assassinou muitos militantes e pessoas, assim, professores, intelectuais, artistas. E ele, então, faz depois um filme chamado Duque, que é com esse mesmo um personagem também, que era o diretor do S21. Enfim, e outras fontes, como Comoli, que escreveu um artigo Como Filmar o Inimigo, dentro de um livro chamado Ver e Poder, que é muito importante também conhecer, porque ele foi um documentarista que trabalhou muito com filmando a extrema-direita na França, e tem todo um pensamento sobre esse desafio, né, de filmar o inimigo. Enfim, é um outro artigo que eu acho importante todo mundo conhecer. Quantos? Então, vou fechar. Então, a gente vai trabalhando, eu, Márcia Medeiros, que é a montadora do pastor Cláudio, Eduardo Passos, a gente vai trabalhando, a gente assiste todos esses filmes do Hit Pan e lê esses artigos, enfim, Hannah Arendt também, Banalidade do Mal, enfim, para tentar enfrentar, então, esse personagem. Preparamos umas pranchas com imagens, e aí, nesse filme, a gente usa um dispositivo que eu
que eu acho que é muito, que cabe muito bem para o filme, que eu chamo de arquivo em cena, onde arquivos são projetados com não só os militantes que ele assassinou, incinerou, mas também seus parceiros, né, na repressão, enfim, parceiros que, e, com quem ele trabalhou, de quem ele recebia as ordens, e algumas cenas, como, por exemplo, a cena, porque a gente não se detém na Operação Radar, o que é interessante é que, vou falar rapidinho, que lá pelo meio do filme, o Eduardo pega ele num ato falho e aí fala, ele fala, não, quando a direita ganhou aqui no Espírito Santo, começaram a me perseguir, aí o Eduardo fala, a direita? Ele fala, a direita ganhou, começou a me perseguir. E aí o Eduardo fala assim, mas não foi a esquerda que ganhou aqui no Espírito Santo? Ele falou, Ele falou, você quer dizer que o senhor tem medo da esquerda e da direita? Aí o filme muda. Aí não é mais o que estava no livro. Aí ele, o discurso dele, ele começa a falar que está vindo aí, o que a gente viveu e está vivendo ainda, um movimento muito forte de extrema-direita, e aí ele anuncia o que vai acontecer e o que realmente aconteceu no Brasil em seguida, né, que foi o governo Bolsonaro, etc. E é uma coisa impressionante, porque a gente começa... O que é interessante, eu acho que no cinema, é que a gente está falando sobre a violência do Estado na década de 60, 70, e até os dias de hoje, mas, quando você faz um filme, você está no tempo presente, né? Então, o que... Embora você precise da história, né, para entender o presente, né, o filme ele vai sempre tratar daquele momento que você está filmando. Então, é ali que a gente anuncia, que ele anuncia, inclusive, o que vai acontecer no futuro. Então, eu acho que o cinema ele nos ajuda, né, como, enfim, a história, a pensar esse futuro, né? Eu acho que essa... Esse filme ele é um filme difícil para caramba, né? A gente ficar trancado numa sala um dia inteiro com um assassino desse porte, embora o Eduardo, a gente tenha o tempo todo mostrado para ele que a gente estava do outro lado, né? Inclusive, chegou a minha hora. Eu acho que o filme, o cinema é isso, nos ajuda a pensar, né, o momento que a gente está vivendo agora. Então, obrigada. Passou a hora. Não era para ter despertado. Obrigada, Beth. Vou passar a palavra para a Lúcia. Bom dia. Vou começar pelo final aqui da Beth, né? Porque, quer dizer, pelo início e pelo final, porque primeiro também, quer dizer, eu não sou teórica, como fui apresentada, eu sou, antes de tudo, ex-presa política e cineasta, e mãe e avó. Eu me colocaria nesses termos. E, pegando o final também, né, quer dizer, eu acho que a minha relação com o cinema ela parte muito menos de querer olhar o passado e muito mais de necessidade do presente, né? Eu comecei com o cinema em função da minha geração, em função da experiência que eu tinha vivido na ditadura, né? Quer dizer, eu tinha acabado de sair da cadeia, estava tendo relação, quer dizer, estava trabalhando como jornalista, que na época era muito próxima do pessoal do cinema e tal, comecei a me aproximar do pessoal do cinema. E eu estava namorando uma pessoa, que é o pai da minha filha, e ele fazia cinema. E, num determinado momento, acontece a invasão dos sandinistas no Congresso em Managua, em 1978, isso. E eu falei, bom,
fiquei impressionada, porque naquele momento, para quem tinha saído da cadeia, a sensação era de muita derrota, né? Quer dizer, você tinha poucos companheiros no Brasil, o pessoal estava exilado ou assassinado. Era uma sensação muito profunda de derrota, né? Então, quando eu vi aquilo, eu falei, poxa, a minha geração ainda existe, tal. Aí virei para ele e falei, ó, vamos fazer um filme. Ele queria muito fazer um filme e começou assim. Quer dizer, a minha relação com o cinema, na verdade, começa com essa busca dessa geração, com essa busca de respostas para a nossa história, né? E dessa situação resultou o Pequeno Exército Louco, que foi meu primeiro filme, que, por sua vez, também tem muito a ver com a história do Brasil, porque a gente começou a fazer o filme. A essas alturas também eu já fiz um roteiro misturando ficção e documentário, não sei porquê, isso sempre foi uma certa obsessão. Entramos na Embrafilme, o projeto foi aprovado, mas logo depois teve a crise do Pra Frente Brasil, em que teve, isso foi em 80 e poucos, 81, acho, em que a Embrafilme teve uma intervenção na Embrafilme, o Celso Amorim caiu, todo mundo caiu, e todos os projetos políticos foram suspensos, inclusive o meu, o do Coutinho estava lá também, o Cabra Marcado, foi tudo suspenso. E eu fiquei meio apalarmada, né? Essas alturas estava fazendo análise e tal, e depois de 2 anos falei, chega, esses caras não vão mais mandar na minha vida, vou fazer esse filme de qualquer maneira. Consegui um apoio do Conselho Mundial de Igreja e consegui um apoio de uma produtora de São Paulo, ainda era filme, Moviola e tudo. Ia para lá todo fim de semana e acabei conseguindo montar o filme, que é um média-metragem. Quer dizer, nesse período todo, que foram o quê? De 78 até eu lançar esse filme, que foi 84, foram 6 anos, né? 78 que a gente filmou a primeira parte, até 84, quer dizer, eu descobri que o cinema era uma possibilidade fantástica, né? Fantástica para trabalhar com tudo, né? com suas emoções, com fatos, com dúvidas, levantar questões e tudo, e começou aí. Algum tempo depois, eu fiz o projeto do Que Bom Te Ver Viva, que é meu primeiro longa-metragem, e que foi uma experiência bastante difícil, né? Ao mesmo tempo, muito libertadora, né? Porque é um filme que trabalha sobre tortura, a experiência da tortura. E, na época, quer dizer, que a gente começou a fazer o filme e tal, já estava perto do fim da ditadura e tudo, e as pessoas diziam, não, para que fazer isso? Para que, mais uma vez, isso até está muito trabalhado no próprio filme. E é uma grande questão, né? Quer dizer, para a gente que viveu, né? E até tem uma... A Irene fala isso, terminou para quem, cara pálida? Quer dizer, essa história terminou para quem, né? Quer dizer, uma coisa que eu ouvia muito, mas você está maluca? Fazer a essas alturas, esquece. E não tem história? Eu falei, não, não tem história. É um filme sobre tortura e tal. E, desde o primeiro momento, eu pensei no filme daquela maneira, né? Que era assim, eu queria uma abordagem, assim, é impossível a gente viver aquele horror. É impossível a gente transmitir aquele horror. Você pode transmitir, quer dizer, falar da sua experiência, são fatos. Agora, isso também... Eu sempre achei, pela minha própria experiência, que você falar da tortura faz com que você, o outro, tenha uma relação de muita piedade com você. Isso me irritava profundamente. Porque, quer dizer, na verdade, essa piedade existia no momento que você falava, mas, no segundo momento, quando você enlouquecia, essa piedade, obviamente, parava de existir e você virava aquela louca que estava lá enchendo o saco do cara, né? Então, quer dizer, desde o primeiro momento, eu pensei em abordar, e, obviamente, que isso foi fruto de... Essas alturas, eu fiz análise 25 anos, essa altura eu já estava fazendo uns 7 e tal. O Que Bom Te Viver foi muito fruto da minha experiência analítica. Inclusive, ela é dedicada ao Betterheim, né? Quer dizer, o filme começa com uma frase do Betterheim, que é uma frase que eu adoro, que diz: a gente pode explicar por que se enlouqueceu, mas não por que se sobreviveu. Que era meio que um filme que abria com uma não resposta do que vinha depois, né? Quer dizer, por que a gente sobreviveu, como é que a gente sobreviveu e tal. Então, ele foi sempre pensado assim, nesse sentido que é muito difícil você abordar o horror. Quer dizer, então, vamos tentar cercar ele. Cercar como? Através dos depoimentos, que são muito pesados, da realidade, dos fatos, né? Através de como essa sociedade via essas pessoas, né? Que é a segunda abordagem do filme, que são parentes e amigos e tal, falando dessas pessoas. E o terceiro, que era a Irene, que significava um pouco, essa experiência analítica significava um pouco
um pouco não, significava esse subconsciente, né? E foi interessante, porque eu me lembro que eu escrevi esses textos que a Irene Havas faz de vez, assim, e todos os textos... Eu me lembro que eu listei uns dez tópicos, que eram tópicos... aliás, eu estou numa sociedade analítica, tinha esquecido disso. Nada de teoria aqui, se eu falar alguma barbaridade, é a minha experiência, como analisada. Mas eu fui assim, eu me lembro que eu fui tópicos, assim, transferência do torturador para o namorado. Eu fui listando assim, né, coisas que eu tinha vivenciado, né, na análise, porque praticamente eu fiquei 8 anos falando sobre tortura. E depois fui criando situações, né, quer dizer, que eram experiências minhas ou de amigos meus. Então. Bom, a partir daí, quer dizer, o Que Bom Te Ver Vivo também reflete a realidade brasileira, porque a gente estava no... A gente lançou nos festivais e foi muito reconfortante, tanto para mim, tanto para todo mundo que deu os depoimentos, né? Porque elas sabiam que ia ter uma parte de ficção, mas eu tinha muito medo, né? Porque a parte da Irene é bastante agressiva em alguns momentos e tudo. Então, quando a gente passou a primeira vez, ficou todo mundo muito feliz, foi muito bom, entendeu? Porque eu não queria que elas lessem, porque tinha a ver, quer dizer, o meu medo era que, nos depoimentos, eu não conseguisse, que a ideia do filme era uma ideia de círculo vicioso. Então, um depoimento tinha que cair na coisa da Irene, que tinha que cair, que não sei o quê. E, no final, quer dizer, no final era isso, quer dizer, os sentimentos que eu estava transmitindo eram os sentimentos de todas nós, né? E foi muito emocionante quando a gente viu pela primeira vez e tudo, e o filme acabou se tornando um filme que é muito, quer dizer, visto como um dos filmes que mais impactantes sobre a ditadura, né? Bom, a partir daí, quer dizer, bom, aí, como eu falei, mais uma vez a história do Brasil interrompe, porque a gente lançou o filme no festival em 89, em 90 começamos a distribuir Embrafilme, obviamente tem Collor, suspende tudo mais uma vez. Tem essas velhas situações assim. Eu acho que a minha experiência de guerrilha me ajudou a vida inteira, entendeu? Nos sets. Essa vez foi muito engraçado, porque eu tinha sido convidado para vários festivais internacionais e ainda era filme mesmo, né? Que eu sou 5 latas, 25 quilos e tal. E estava preso no Embrafilme, tinha guardinha na porta, listinha, não podia entrar e tudo. Aí tinha um funcionário lá, que eu não me lembro quem era, que era muito legal, e falou: olha, vamos fazer o seguinte. Eu escrevo que você pegou esse filme antes, porque o filme estava preso lá dentro, não podia levar, não existia digital, nada disso. Aí você vai lá por trás, eu passo o filme pelo muro. E a gente fez isso, eu consegui levar o filme para os festivais. Mas aí, a parte da brincadeira, eu acho que a experiência da resistência à ditadura sempre foi uma experiência, quer dizer, que para a gente foi para o resto da vida. Quem sobreviveu? Foi uma experiência muito forte, né, que nos marcou pelo resto da vida. Quer dizer, a relação com a violência, a relação com o torturador, essa coisa do horror, né, da presença do horror na vida e tudo. Então, eu depois fiz outros filmes, quer dizer, menos da metade dos meus filmes falam sobre a ditadura, mas assim, é uma experiência que te persegue, né? Então, o que eu acho que foi interessante, aí volta ao final da é que todos os filmes que eu fiz sobre ditadura partiram de vivências que eu estava tendo naquele momento, entendeu? Talvez por isso eles tenham ficado tão fortes. Não era uma tentativa de lembrar o passado, mas foi, por exemplo, o outro filme em seguida que eu faço sobre ditadura, é o Quase Dois Irmãos, ele parte de uma relação que eu estava vivendo de filhos de amigos muito próximos, quer dizer, parentes até, que estavam subindo o morro e as meninas transando com traficante, e, de repente, a gente ficar apavorado e, de repente, falar... Cacilho, eu estou do outro lado. Pela primeira vez, eu estou me vendo do outro lado, do lado do asfalto e não do morro e tal. Então, aí me lembra a história da Ilha Grande, que eu não vivi diretamente, porque eu estava em Bangu, né? Eu estava presa em Bangu e não na ilha, mas assim, que a gente discutiu muito na época, porque foi uma coisa muito complicada para a gente, claro, que foi o pedido dos presos políticos de levantar o muro, né? Então, quer dizer, eu acho que, depois do Quase Dois Irmãos... eu anotei aqui, porque senão eu esqueço, estou ficando velhinha. Depois dos Quase Dois Irmãos, eu achei que não ia mais falar sobre ditadura, porque já tinha esgotado muito essa história e tudo, eu fiz vários outros filmes e tudo.
Mas duas mortes me levaram de novo. É impressionante, né? Como é que a tua vida está lá também, né? Quer dizer, é parte da tua vida e ela volta, né? E duas mortes me levaram a fazer mais dois filmes. Quer dizer, uma foi a morte da Vera Silvia, que é o filme A Memória que Me Contam, que foi... A Vera Silva Magalhães era uma grande companheira, assim, uma pessoa muito interessante, muito inteligente, muito viva, e que teve um final muito triste, porque ela ficou com surtos periódicos, né? Logo depois da tortura, mas logo depois do golpe chileno, que foram dois golpes, né? Para o pessoal que estava no Chile. A gente estava preso, a gente acompanhou na prisão. E era uma pessoa que é muito admirável, assim. E quando ela ficava mal, a gente se reunia em torno do hospital e tal, e ficava conversando. E eu me lembro que, na época, assim, eu pensei, a gente devia fazer um filme sobre nós, conversando, e a gente não consegue sair desse lugar. A essas alturas, as pessoas já tinham vivido suas vidas, já estavam... Eu já tinha virado cineasta, o outro tinha virado, de repente, ministro, o outro tinha virado... Entendeu? Quer dizer, as pessoas já tinham... Aqueles sobreviventes já tinham tido um tempo, né? E eu pensei, aí quando acabei, só fui fazer o filme depois que ela morreu, e é um filme que é uma homenagem a ela, mas eu me lembro que, na época, eu tinha pensado muito, quer dizer, eu falei, poxa, o Invasões Bárbaras me roubou o filme, tá? Eles já fizeram esse bate-papo desse bando de gente dos anos 60 conversando, né? E aí eu falei, mas a gente é o oposto do Invasões Bárbaras. Por quê? Primeiro porque... A gente foi torturado e assassinado. Eles não foram, estavam no Canadá. Segundo, porque a gente está no poder. A essas alturas, Lula tinha assumido e tinha ministros ex-guerrilheiros. Eu falei, bom, são duas situações totalmente opostas, né? Foi aí que a gente pensou em fazer. Quer dizer, que a gente começou a desenvolver o roteiro da Memória que Me Conta, que eu chamei, inclusive, um roteiro que eu assino com a Tatiana Salem Levy, que eu queria muito, que é outra geração, uma geração de filhos da gente, né? Que eu queria muito que essa nova geração também trabalhasse nesse filme, né? E a outra morte foi a morte do meu irmão, muito jovem, né, que um médico muito, muito legal, um dos criadores do SUS, que morreu de infarto aos 57, que nos deixou muito mal, a mim e o meu outro irmão mais novo, que era o roqueiro, né, o doidão e tal. E aí surgiu Uma Longa Viagem, que acho que é um filme muito interessante, porque... coloca dois mundos, né, que normalmente são vistos como dois mundos à parte, né, o mundo da resistência política, a ditadura, e o mundo das drogas, né, dos doidões e tal. Quando, na realidade, são dois mundos que viveram na época da ditadura e eram reflexo da ditadura e tudo. Então, foi muito interessante fazer esse filme, porque é um documentário que tem partes... que eu chamo um documentário mesmo, entendeu? Porque é um filme que ali o que está colocado, se existe verdade, é verdade que a gente acha está colocada ali, com todos os seus problemas, claro, porque tem, por exemplo, cartas do meu irmão que são registros históricos, né, tratados como verdade, que ele mesmo diz que estão que não são verdadeiros. Então esse jogo assim é interessante no filme e é basicamente a minha história com a ex-presa política e a história dele rodando o mundo, né? Atrás de emoções, de felicidade e tal. E, finalmente, ainda tem um tempo? Falta um filme. Tem 5 minutos, falta um. Ah, falta o meu último filme, que vai ser lançado agora em agosto, são todos convidados, chamado Mensageiro, que também é fruto da realidade. Quer dizer, é fruto de quê? Do Bolsonaro, polarização... No momento que acontece aquele horror, que você fala como é possível elegerem esse cara, porque o Bolsonaro, para mim, assim, eu não conseguia vê-lo falando, porque ele me lembra muito os torturadores, é igualzinho. Aquela maneira gaguejada de falar, a incapacidade de fechar um pensamento, a homofobia, Cacilda, é igualzinho, a maneira como trata as mulheres. Eu ficava com vontade de vomitar, entendeu? Então, nunca consegui, ainda bem, vê-lo falar. Mas era aquela coisa, por que esse cara está aí? Tal? Como é que ele se elege? E a nossa história, onde é que está? E tal. E eu fiz esse filme chamado Mensageiro, que vai ser lançado agora, que trabalha muito sobre essa questão do outro. Né? Esse outro tem um personagem, que é um personagem que ajuda a gente, que é uma coisa assim que eu acho importante resgatar também, que, no meio do horror, você teve momentos de humanidade, que é uma coisa que eu vivi
quer dizer, de um soldado que levou uma mensagem para a minha família. A Cecília Coimbra viveu de um soldado que deu mensagem para o marido dela, que ajudou. O Caetano viveu do cara que deixou a Dedé entrar na cela. Quer dizer, eu achava importante, quer dizer, a gente trabalhar também sobre esses pequenos momentos de humanidade dentro do horror. E, além disso, na questão principal, o que a gente faz com a nossa memória, o que a gente faz sobre o perdão, e a gente voltar para Hannah Arendt também, quer dizer... Então, é um filme que trabalha sobre essas questões e que parte da realidade que a gente está vivendo, e eu acho que ele é muito atual por causa disso. É isso. Acabaram meus filmes sobre a ditadura. Obrigada a vocês. Passar agora a palavra ao Belisário Franca. Alô? Está funcionando? Alô? Bom, obrigado pelo convite de estar aqui hoje. Eu vou pegar o mote que a Bárbara falou dessa trilogia do silenciamento. E também fazendo coro com a Lúcia, na década passada, quando a gente já estava, já tinha uma geração de 20 e poucos anos, quase 30, já vivendo plenamente na democracia, e que, na verdade, estava começando a esquecer o que tinha acontecido no passado, ou talvez não tivesse nem noção. Foram todos embebidos nos governos democraticamente eleitos. E aí eu tive um encontro essencial que foi com o professor Sidney Aguilar, professor de História da Unicamp, que me trouxe uma história que era a tese de doutoramento dele, que veio gerar o filme Menino 23, uma história de meninos transferidos do orfanato Romão Duarte, no Rio de Janeiro, para trabalhar em regime escravo em fazendas de empresários cariocas, mas a fazenda era em São Paulo, no interior de São Paulo. E, a partir dali, começou todo um interesse meu, com muita provocação do Sidney, né, nessa questão do silenciamento, de como que as histórias... Como o Brasil é muito hábil em produzir amnésia. Continua, né? Não parou. E essa foi uma produção de amnésia muito forte, a história desses meninos, porque ali tinha um conluio, né, dos empresários, essa família, da igreja, dona do orfanato Romão Duarte, do Estado, que permitiu que crianças de entre 9 e 11 anos pudessem ser legalmente transferidas numa situação de não acompanhamento, que foi o que aconteceu com a história e vida desses meninos. E aquilo mexeu muito comigo, é uma história que acontece no Estado Novo, lá na década de 30, mas tem reverberações anteriores. E, se a gente for olhar no Brasil de hoje, existem situações muito que fazem eco, que rimam com aquilo que aconteceu. Então, nessa década passada, quase que simultaneamente, aí nós já estamos em 14 para 15, eu estava produzindo o Menino 23, a gente ainda, né, o filme levou 3 anos para ser produzido. Eu conheci o Ismael Machado, jornalista, hoje escritor, também roteirista, também cineasta, paraense, que era o governo Dilma Rousseff, as comissões da verdade estavam funcionando nesse país. Ele entrou em contato com a Comissão da Verdade de Marabá, que ele tinha amigos, ele tinha um amigo, um grande amigo dele, que estava lá na comissão, que contou para ele que a Comissão da Verdade estava começando a conversar com soldados, soldados que eram de origem modesta, origem ribeirinha, né, garotos que tinham sido servido durante o momento que a guerrilha do Araguaia foi combatida pelo Exército Brasileiro. Ele foi lá e, como era jornalista, ele produziu algumas matérias. Ele me contou essa história. E eu falei, olha, Ismael, isso dá um filme, hein? Vamos pensar sobre isso. E aí essa história do tempo, enfim, é um,
É uma loucura também, né? Pensar que a gente começa esse filme com Comissão da Verdade funcionando e lança esse filme comercialmente em cinema em 18, quando nós temos talvez a eleição mais polarizada que a gente viveu e a consequência disso que todos nós vivemos. Nessa conversa lá, a gente foi até lá, a gente começou a mapear, a gente começou a entender se havia disponibilidade desses homens falarem. Né? E aí, sim, foi possível entrar em contato, a gente fez uma seleção. Eu tive também uma conversa com a Clínica do Testemunho, aqui no Rio de Janeiro, que eu diria que foi essencial para a discussão do modelo que a gente ia fazer, usando a palavra que a Beth usou, do dispositivo, né, que é um dispositivo de testemunho, não de uma entrevista. Né? Isso aqui eu acho que o Eduardo, especialmente, foi quase que um tutor meu dessa maneira de conversar com pessoas que estavam muito machucadas. Né? Era muito complicado ali a conversa com eles. Eles toparam, mas toparam com todas as ressalvas e todas as desconfianças de falar. Então, foi preciso fazer uma conversa sem pressa, uma conversa sem hora para acabar, com todo o conforto possível. Mas o que a gente pôde ver foi o imenso alívio deles estarem podendo falar. Então, isso foi uma coisa que, a todos nós, era uma muito pequena equipe, porque, enfim, a gente gosta de ser pouco intrusivo nessas situações, não levar uma equipe muito grande, muito pequena, porque aí cria algum conforto, alguma intimidade. E ali, claramente, haviam pessoas, acho que nunca tinham falado para ninguém. Haviam dois que tinham um ativismo daquele grupo de soldados, que, de novo, né, eles eram homens que tiveram sua infância, sua adolescência num ambiente ribeirinho da Amazônia, do entorno de Marabá, né, pescar. Um pai era agricultor, outro pai era caçador de onça, outro pai... aquela coisa da Amazônia. E, de repente, porque eles sabiam e estavam na idade de servir o Exército, eles são... passaram a interessar o Exército pelo conhecimento da mata, pelo conhecimento da região, porque poderiam ser guias daquela tropa que estava vindo para lá para combater a guerrilha. Mas, naturalmente, a gente vê isso no filme, eles têm os depoimentos, eles não tiveram... eles não só não foram treinados como militares para estarem naquela situação, como, pelo contrário, eles foram torturados para endurecerem, era a maneira que o Exército entendia isso, não tiveram nenhuma preparação, nem antes, nem durante, nem depois, para ter vivido e testemunhado o que eles testemunharam durante aquele período, durante aqueles 4 anos que a maior parte ficou ligada. Esse foi um filme que também tem essa questão do silenciamento, que esses homens foram silenciados, então alguns, eu tenho certeza que foi a primeira vez que falaram, outros não. O Raimundo, que era o líder deles, líder no sentido que ele fazia, né, estava sempre promovendo reuniões e tentando, do ponto de vista da justiça, garantir os direitos mínimos, porque eles foram saídos do Exército, a maior parte foi saída do Exército sem ter um encarreiramento. Né, porque eles gostariam, alguns até gostariam de ter permanecido, tinham orgulho de serem militares, mas foram saídos porque não podia falar do que tinha acontecido, era um tabu, continua sendo, né, porque os arquivos militares são inacessíveis, continuam inacessíveis. E na verdade, assim, quando a gente lança o filme em 18 e já tem toda essa movimentação... E aí tem essa história, que hoje é uma realidade, mas para a gente foi um choque, que são as mídias sociais. Assim, nós fomos muito atacados, nós produtoras, a produtora que produziu o filme. Acho que hoje em dia a gente até se acostumou com fake news, com essa violência que é
a militância digital, né? Mas na época, para, né, o Trump já tinha sido eleito, né? O Brexit já existia, mas aqui no Brasil, para mim, foi uma novidade. Então, eu nunca tinha, nós, produtora, e, né, o que a gente queria era tratar de assuntos de novo, que eram silenciados, que eu continuo achando que é uma característica nacional, essa produção de amnésia. Mas a violência com que aquilo estava sendo atacado, o filme, né, a princípio, foi muito curioso, que o filme chama-se Soldados do Araguaia. A princípio, essa militância, ai, finalmente alguém está falando do bravo exército brasileiro. Quando o filme é lançado comercialmente, há uma reversão nisso, mas com um tsunami. Foi um negócio muito violento. Então, para que fosse silenciado. Por sorte, o filme teve uma pequena carreira aí em festival e o filme está aí, está disponível. Então, isso é muito interessante. Quem quiser, assiste lá no Amazon Prime. Que essa é uma questão que a gente também faz o tempo todo, de disponibilizar o filme para que ele... E eu confesso que... Engraçado a Lúcia falar, nós estávamos no poder, né? E hoje a gente está onde hoje? Eu não sei quando é que a gente está, se a gente está no poder. Eu não sei onde é que a gente está, entendeu? É um negócio muito curioso ali, assim, o que a gente está vivendo, porque... Não, passado tudo isso que viveu, porque a impressão que eu estou falando de um lançamento de um filme que aconteceu só há 6 anos atrás, mas a impressão que eu tenho é que eu estou falando de 20 anos de evento. Esses últimos anos foram um negócio que, emocionalmente, né, para a gente que produz audiovisual e que quer contar histórias e que acha que a nossa história vai poder ajudar em alguma medida, o pouco que o cinema pode fazer ajuda em alguma medida, porque eu não acho que pode muita coisa, não, acho que pode pouco, mas é um pouco que pode ser interessante. Mas foram 6 anos que eu não sei exatamente se a gente vai ter capacidade, porque um militar foi eleito nesse país, um militar que tentou um golpe militar, né, e quase conseguiu, e o que se vê hoje é que o negócio está muito ativo. Né? Quando o Beth fala que o Cláudio, do pastor Cláudio, já sabia, porque já sabia mesmo, entendeu? Então, assim... Eu acho que, na verdade, a gente precisa se organizar mais, assim, para saber quais são e pensar mais o que a gente pode fazer para combater esse tipo de silenciamento, que hoje é ativo. Né? Se antes era essa característica brasileira de acomodação, né? E eu tenho falado, você viu o que aconteceu na Argentina, houve uma discussão, os militares foram punidos, olha o que aconteceu no Chile, que não parou. A Juros produziu um filme também muito interessante chamado Eu e o Peixe, esqueci o nome em português. Mas é uma história linda de uma militante que foi presa, que estava grávida, foi presa, o filho morreu na prisão, mas ela conseguiu, e o filme acompanha a luta dela nos tribunais, ela conseguiu a punição dos militares, isso aconteceu há 4 anos atrás. É um filme lindíssimo, ou seja, no Chile os militares foram para tribunal. No Brasil, isso não aconteceu. E é capaz do é capaz, né? Hoje está essa discussão. Mas olha só, mas no Brasil, o que a gente vive é a consequência, em parte disso, dessa liberdade que eles tiveram de serem o que foram e continuarem um grupo, pelo menos, significativo, que eu não tenho ilusão que ele é majoritário, eles só não tiveram uma oportunidade, mas de seguir como gostariam de ter seguido. Então, ok, fazer histórias, continuar fazendo, não deixar que o esquecimento ou o silenciamento permaneça é a nossa tarefa, mas talvez a gente tenha que fazer mais. Então, mas acho que, para começar, é isso. Obrigada. Acho que primeiro eu vou abrir para perguntas, né? Alguém quer conversar aqui? Tem um microfone. Acho que é esse teu. A gente fica.
Está aqui, ó, o rapaz está apontando aqui um microfone. Então, sou Priscila Magalhães, uma emoção muito forte de escutar vocês, e uma gratidão por conta de a importância de se colocar em imagens o que não estava. Né? Eu acho que isso vai ser sempre o cinema, né? O trauma que não está em imagens, quando ele entra em imagem, né? Ele provoca toda uma possibilidade de tratamento da questão. Né? Hoje tem muita coisa que não está em imagem. Né? Semana passada eu estava vendo o filme Utopia e Barbárie, do Silvio Tendler, e ele termina em 2009, né? Dizendo que esse filme é interminável, ele tem que continuar. Né? Porque Utopia e Barbárie continuam, né? Só que a gente não sabe qual a utopia hoje, está difícil de saber, né? A barbárie está aí. Né? Mas é importante que seja no presente, que a gente descubra o possível no presente. Né? Eu queria fazer uma pergunta, estou fazendo um comentário. Não consegui chegar na pergunta, mas um pouco disso, talvez, para vocês. Qual é o possível hoje? Né? Qual é o possível hoje em termos de... porque não estamos no poder, longe disso, né? Mesmo estando, não estamos. Então, o que é potente, o que é possível, né? Que seja o que se fala de utopia, é um não lugar, né? um topos não lugar, mas que remete a uma coisa antiga, de todo jeito, porque é utópico. O que é uma utopia do presente? Né? O que a gente tem no presente de possibilidades, né? De possibilidades de possíveis, de possíveis no mundo? Então, um pouco isso que eu queria compartilhar com vocês. Isso, mais alguém? Eu estou muito contente de ouvi-los. Muito emocionante, como diz a Priscila, poder ouvir de vocês esse testemunho, né? Porque vocês, na verdade, todos trouxeram para nós essa experiência de como foi o caminho, o que os levou, o que as levou a essa busca, né? De encontrar esse caminho, né, de investigação e de poder transformar aquela afecção que nós sentimos quando vemos uma situação acontecer na nossa frente ou aquilo que a gente já traz no corpo da gente, né, Lúcia? Aquilo que a gente carrega conosco, né, Priscila? E como a gente segue nessa busca. Eu acho que todos nós tivemos um caminho variado, né? Quem passou pela violência do Estado diretamente foi buscar alguma pista de como fazer as coisas. Eu acho que Lúcia encontrou uma pista extraordinária, um trabalho que ela desenvolve, que eu tenho acompanhado, não consegui ver todos os teus trabalhos, mas todos eles me tocaram muito. Inclusive Praça Paris, né? Porque eu acho que tem a ver conosco. Praça Paris também tem a ver conosco. Né? É um olhar sobre o outro que está marcado por uma formação e, ao mesmo tempo, revela ali a impossibilidade, praticamente, de trazer algo de tão longe, de Portugal, para essa realidade brasileira que nos desafia o tempo todo. Né? Né? O Belisário, quando vai fazer o caminho dele, ele vai buscar situações de invisibilidade absoluta, que foi um presente para a gente. Né? Um presente.
Nós já estávamos atendendo militares, a Bárbara no Rio Grande do Sul, eu estava atendendo militares aqui no Rio de Janeiro, e esse silenciamento entre eles realmente era algo impressionante. Eles nunca tinham falado com a família, nunca tinham falado entre eles sobre o que eles tinham passado. Então, foi uma abertura que se deu, principalmente com os setores que, no caso que você trabalhou, foi do pessoal que foi capturado para trabalhar ali. E aqui nós atendemos pessoas que eram soldados, cabos, eram pessoas que estavam com baixa patente dentro das Forças Armadas, né? Que foram levadas por uma perspectiva mesmo de melhorar o seu horizonte de vida, né? Então, acompanhar vocês, e Beth eu acompanhei mais de perto, né? Porque a gente esteve junto em vários momentos, reconstruindo momentos, mas construindo, trazendo coisas novas, né? O que você conseguiu trazer dessa trajetória que você foi seguindo da Ivanilda, eu acho extraordinário, entende? Porque foram vários rumos que você foi dando para o teu trabalho e que tem um valor extremamente importante. E trazendo para o presente, né, essa pergunta que nos convoca, o que fazer, eu acho que o trabalho de vocês é um trabalho que impacta, né, que faz com que as pessoas pensem, que faz com que as pessoas se coloquem diante do horror, né, é o cinema como testemunho mesmo, o cinema que pode tocar no fundo a vida das pessoas e conduzi-las para um outro rumo, né? Porque nós somos a cada vez dirigidas para um caminho que a gente vai desbravando, né? Então é isso, muito obrigada, vocês foram fantásticos. Posso? Eu vou aproveitar, né, esse comentário, essa fala da Vera, para falar dessa experiência que a gente teve, porque quando estava te ouvindo, estava exatamente pensando o quanto ainda temos de silenciamento, né? Que é uma pergunta que, à medida em que a gente continua trabalhando, né, a partir do projeto Clínicas do Testemunho, mas ouvindo e escutando pessoas que sofrem violência de Estado na atualidade, é a pergunta que sempre nos inquieta, né? A gente já ouviu tanto, já fez tanto, já pensou tanto, mas tem tanta coisa pela frente, tem tanta gente que não falou, tem tantas coisas que foram e que continuam acontecendo. Então, a experiência que a gente teve não foi, foi lá onde eles estavam, né? Foi na cidade deles, que era, então, um grupo de militares de baixa patente que estavam fazendo o trabalho sujo que tinha a ver com, a possivelmente, a Operação Paraçar, e que nunca tinham falado. E, então, nós fomos um grupo para fazer essa escuta. E, então, queria contar duas coisas que foram muito impactantes e que marcam, né? Não só o quanto eles ainda não podiam falar, mas também o quanto nos impactou, né, já que o tema é a testemunho aqui, que era também a nosso... Era uma coisa desconcertante, né, porque eram todos homens, eram mais de 20, e nós éramos todas mulheres que fomos, né, eram quatro. E, então, já começava por aí, e tinha que ser algo que mantivesse um certo desmentido, ou seja, não podia aparecer exatamente o que era, né? Então, uma coisa, vou contar duas vinhetas assim, para mostrar o quanto esse silenciamento se mantém, né? E o quanto é difícil daí fazer um processo de conhecimento de memória, né? E de reparação psíquica disso, né? Que foram duas coisas. Uma que isso estava tudo combinado, né, de como que ia se fazer essa escuta. E a primeira vez que nós fomos, eles fizeram a escuta numa igreja. Numa igreja que a mesa que estava colocada, assim como se fosse um público, né, e nós, no lugar de vocês, era embaixo de um crucifixo. E todos eles tinham os seus dossiês para nos mostrar
Só que era um dossiê da história deles, né? A história deles dentro da aeronáutica, né? E eles queriam provar como eles eram bons soldados. Mas não falavam deles. Mas, ao mesmo tempo, eles nos mostravam, e eles foram nos buscar no aeroporto, todos com provas físicas. Tipo, eu tive 5 cálculos renais. Então, eles traziam um vidrinho com todos os cálculos. Aí, o outro lhe trazia uma pasta com todos os raios-x de todas as doenças que eles tinham tido nos últimos tempos, mas tudo assim, comprovado que era o efeito no corpo daquilo que não estava na palavra, né? Então, e assim foi, né? Outro exemplo, que foi o ato falho deles, que nós não tínhamos dado conta, porque era a primeira vez que a gente estava indo. Então, tinha uma parte que a gente chegava de avião e a outra que a gente tinha que ir de carro. E eles erraram o caminho, e, em vez de ir para a cidade de Anápolis, eles estavam indo, e daqui a pouco a gente passa numa... Era mais de um carro. Eu passo na placa e vejo escrito Brasília. Né? E eles tinham errado. Imagina, todos viviam lá, e eles erraram o caminho. E, em vez de ir para Anápolis, estavam nos levando para Brasília. E aí, tipo, o que eles estavam querendo exatamente era que pudessem ser ouvidos para que eles pudessem passar a ter um processo de anistia. Então, eles estavam mobilizados para isso, assim, de que eles pudessem ser ouvidos desde um lugar onde também os protegesse. Então, assim, dizer o quanto isso está presente, o quanto isso tem muita coisa para ser dita e o quanto isso que vocês nos trazem, que é a gente tem que continuar, tem que poder ir contando essa história. E a gente conseguiu, enfim, publicar, né? Mesmo que fora do Brasil, mas publicar algo que tivesse a ver com isso, não no Brasil, mas fora, que é a história deles. Vou passar a palavra a vocês, mas antes eu queria falar uma coisa também, né? Tá. Eu tive uma semana, não foi só final de semana, não, intenso com vocês, né? Assistindo os filmes de vocês, né? Para estar aqui hoje. E fiquei muito mexida, né? Estou muito mexida ainda. E eu queria falar também algo assim, porque eu sou de uma outra geração, né? Nota-se. Falando desse lugar também, né? Porque do lugar que eu ocupo, né? E de como que o filme de vocês mexeu comigo, né? Eu sou de Goiás, sou de Goiânia, né? Morei também 2 anos em Palmas, Tocantins, e cresci, digamos assim, o Araguaia é muito forte para mim. E nunca tinha escutado essa história dos ribeirinhos lá que você trouxe para os soldados, né? E venho também de uma família de militares, coronéis, né? E sempre escutei muito assim, essa coisa do silenciamento sempre foi muito forte, assim, porque lembro quando, enfim, lá para os 12, 13 anos de idade, quando na escola, né? Os professores começavam a trazer, as aulas de história, né? Começava a trazer algumas coisas para casa, né? E alguns professores comentavam alguma coisa dos meus sobrenomes, né? E eu chegava em casa para perguntar, né? Sempre escutava coisas, até hoje é muito forte uma coisa de uma minimização, principalmente da época da ditadura, né? Não é bem assim, não, né? Exagera, não, sempre tem uma coisa que falava muito em análise, que até o tom, assim, né? Não, assim, vamos diminuir isso daqui.
como diminuir essa experiência. Só que acho que tem uma coisa que é importante ser dita, que os silenciamentos eles nunca são totais, né? Eles nunca são bem feitos, né? Sempre tem frestas, né? E lembro algumas vezes voltava para casa perguntando assim, né? Me perguntaram se eu era parente do delegado Fleury, né? E aí eu escutava coisas como por parte de Adão e Eva, né? Ou então responde que sim para calar a boca do outro. Sempre parece que era um silenciamento em torno de um silenciamento, né? Então tem um silenciamento dentro da própria casa, né? E esse silenciamento continua, né? Acho muito importante quando vocês falam, não se trata só do passado, né? Se trata do que continua, né? Do que está aqui, né? Inclusive continua nas outras gerações, já, né? E essa coisa do que fazer com isso, né? Dessa vergonha, né? Que de repente vê, né? O governo do Bolsonaro, né? Vê tudo isso acontecendo, né? Repercutindo, e que de primeira parecia inimaginável, né? Para mim, dessa geração que eu nasci em 88, então não vivi isso, né? De repente, isso que assusta, né? E aí eu trago uma questão para vocês, que é uma questão minha, na verdade, né? Que, enfim, que é óbvio que todo o trabalho de vocês me ajuda a pensar isso, né? Que é o que fazer com essa vergonha, né? Enfim, passo a palavra para vocês. Mais uma vez, obrigada, né? Eu começo? A mais velha? Tá bom. Não tanto. Ainda assim. Bom, gente, eu fiquei pensando algumas coisas, não vou responder especificamente, mas fiquei pensando a partir da colocação de vocês. Primeiro, quer dizer, eu acho isso, o cinema impactante, é importante e tal, mas quando eu dei o meu depoimento na Comissão da Verdade, eu fiquei impressionada com a repercussão. Teve gente assim que me conhecia, sabia da minha história, tinha visto meus filmes e tal, e chegar para mim e dizer, eu nunca pensei. Eu falei, pô, como nunca pensou? Ou seja, não tem condição da gente prosseguir sem institucionalizar a questão da memória. Ou seja, não tem condição da gente prosseguir sem criar museus, sem ter comissões da verdade, sem ter julgamentos. Entendeu? Eu acho que, quer dizer, do passado e do presente, né? Eu acho que isso aí é uma questão fundamental. Isso que a gente tem que brigar com esse governo que está aí, que teoricamente é o nosso governo, né? E que está numa conciliação com os militares, renegando isso. Acho que, quer dizer, a ditadura brasileira teve uma vitória incrível em mostrar para o mundo e para o Brasil, internamente e externamente, de que a ditadura brasileira não foi exatamente a mesma coisa que a ditadura argentina ou chilena. Eu vivi uma situação uma vez que era uma piada, né? Porque eu estava em Buenos Aires, no Museu de Memória, com uma cineasta francesa de animação, né? Mas era uma cineasta francesa, culta e tal, bababau, que sabia das coisas. De repente, ela vê uma coisa assim, mais barra pesada, e olha para mim e fala assim, ai, que bom que vocês não tiveram isso. Fala para mim. Eu falei, porra, cara. Entendeu? Quer dizer, isso foi uma capacidade muito grande. Quer dizer, é óbvio que é uma capacidade que vem do Brasil eterno, o Brasil de caminha, o Brasil, né, das virgens de mel e tal. Mas isso, particularmente, eu acho que é uma coisa que também tem que ser muito combatida, entendeu? Quer dizer, é isso, quer dizer, a tortura é diferente aqui de lá? Não é diferente, entendeu? Quer dizer, quem está no pau de arara sabe disso, apesar de todas as diferenças. A outra coisa que eu acho importante falar é que quando eu fiz um filme chamado Ana Sem Título, que é um filme que é um road movie na América Latina, e que peguei muito essa questão, particularmente no Chile e na Argentina, dos museus de memória e tudo. Eu fiquei muito impressionada, porque dessa vez eu fui filmando, e aí a gente sabe disso, né? Quer dizer, quando a gente vai filmando, a gente vai muito mais fundo do que apenas chegando num determinado lugar como turista e tal.
Eu fiquei muito impressionada com a quantidade, quer dizer, particularmente no Chile, praticamente todos os lugares de que foram um dia centro de tortura hoje são centros de memória, e diferentes centros de memória. Um é o jardim, o outro tem uma pichação, o outro é um museu fantástico, a Michelle fez e tal. Mas, em suma, eu cheguei, foi na época, foi 2000, foi na época da eleição do Bolsonaro, e eu me lembro que eu fazia muito esse discurso: nós estamos vivendo isso porque nós não fizemos o nosso trabalho de casa, nós não construímos nossos museus, nós não temos memória e tal, é por isso que a gente está se botando nesse cara. Obviamente, quer dizer, a eleição do Milei hoje destrói esse argumento. Então, ou seja, a situação é muito mais complexa. Quer dizer, o crescimento da extrema-direita no mundo hoje, eu acho que é uma coisa a ser debatida, sim. Quer dizer, de que maneira a gente vai lidar com isso, entendeu? Eu não sei, quer dizer, são perguntas que eu me faço, que eu acho que eu respondo com outras perguntas, meio que tentando... É isso, fazer mais perguntas, aprofundar mais as dúvidas que a gente tem, né? Uma coisa que eu poderia responder, assim, quando eu fiz o primeiro filme, em 2007, com o grupo Tortura Nunca Mais, teve uma repercussão grande, mas o filme Pastor Cláudio, ele gerou... Ele vem exatamente ao público quando... a gente já estava com o governo Bolsonaro eleito, tomando posse. Nesse ano, eu passei, eu acho que eu devo ter participado de uns 200 debates. E o que mais me espanta, me espantou e me espanta ainda, a gente fala do silenciamento, enfim, é a ignorância desses fatos. Assim, durante esse período, eu fui a muitas escolas, muitas, desde escolas secundárias até escolas de segundo grau, até escolas universidades, e também todo tipo de associação. E o filme, ele causava um impacto quase como se aquelas pessoas, mesmo algumas, como você falou, dessa francesa, que estava ali no Museu da Memória, da ignorância, hoje, ainda hoje, né, como você também falou, e não é só a ignorância. Eu acho que, quando a gente chega no debate, as pessoas se surpreendem muito, porque elas não tinham conhecimento do horror. Do horror. É isso. Eu acho que essa é a dimensão do horror. Então, quando a gente fala em apagamento... e a gente está falando também de uma construção, de um contradiscurso. E eu acho que a gente vive hoje um grande dilema, que até está meio banalizada essa expressão, que é, na verdade, você ter aí uma disputa do discurso, que é, para mim, hoje, uma das coisas prioritárias, porque você tem uma construção de um discurso que você tem pessoas, grande parte da população brasileira hoje, seja dentro de igrejas, né, que são pentecostais, mas são igrejas, enfim, extremamente conservadoras, ouvindo um discurso, um discurso de demonização, inclusive, do cinema, da cultura, enfim, de todos os movimentos sociais. E você tem também a construção... Eu vi um filme, gente, que é impressionante, chama The Wall, que é sobre o Steve Bannon. E o Steve Bannon passa a metade do filme recolhendo dinheiro dos milionários do mundo inteiro num avião, num jatinho super confortável, e ele vai almoçando e jantando todos os dias com milionários. Sabe aquelas coisas de filme que o cara está... no microfone, e tem umas mesas, os milionários comendo, e depois eles assinam os cheques. Mas é uma quantidade de dinheiro que a extrema-direita, hoje... Né? E a outra metade do filme, ele com Marianne Le Pen, na França, com
Enfim, e um determinado momento do filme, ele está muito chateado, porque foi quando elegeram, lembra, um deputado democrata que desequilibrou ali o Congresso americano, e ele estava... Ele teve um surto, ele começou a bater a cabeça na parede, aí ele olhou para a câmera, porque essa menina que filmou, ela filmava dentro da casa dele, tudo, ele olha para ela e fala assim, pelo menos elegemos o capitão no Brasil. Elegemos, no plural. Enfim, então eu acho que a ignorância associada a esse discurso, que é um discurso... internacional da extrema-direita. Muito bem financiado pelos milionários, enfim, do mundo inteiro, mas é muito dinheiro. E, e eles têm centros de treinamento de pessoas, como, por exemplo, parece que o Moro frequentou um dos Bolsonaro, não sei mais se foi o Eduardo. Enfim, então, você tem ali toda uma construção de um discurso, eu acho que a gente está vivendo um momento realmente de uma disputa de discurso e que eu acho que o cinema ele nos ajuda a pensar, né? A gente também está criando um discurso, né? A gente está contando a história, está contando uma história, né? Está também criando um discurso, mas eu estou achando que a correlação de forças ela está infinitamente contrária a, enfim, e que a ignorância cada vez mais, enfim, e não só a ignorância, mas o ódio, né, está se criando todo um discurso de ódio e é impressionante como que pessoas aparentemente pessoas não necessariamente de direita, mas pessoas da classe média e tal, elas acreditam nisso e é isso. A gente está realmente num impasse entre a cruz e a caldeirinha, como eu estava dizendo. E eu acho que, enfim, eu acho que todos nós, né, eu tenho participado muito, continuo participando muito de debates, cineclube, etc. Enfim, nossos filmes cada vez têm menos espaço no cinema, mas a gente tem o streaming, né, que eu acho que que é bem legal. Ajuda um pouco. Ajuda, né? Um pouco. Nossos filmes chegam ao público no streaming, na TV a cabo, enfim. O cinema está cada vez mais longe, mas é uma forma de chegar. Eu acho que essa é um pouco a nossa tarefa, fazer os filmes quebrarem essa... tentar de chegar e quebrarem essa desnível aí. Eu acho que esse é talvez hoje o ponto que mais me afeta, é o alcance. Porque nessa correlação de forças onde claramente tem mais força do lado de lá, como fazer um filme, ou que filme é esse que pode alcançar mais? É óbvio que as concessões, né, a gente tem que falar do nosso lugar, da nossa verdade, mas, para mim, é uma preocupação. Eu fico tentando entender se lançar um filme que vai passar uma semana, a gente sabe disso, lança um documentário e fica 2 semanas, é um top-down, né? Fica uau, já é top 10 lá, ficou maravilhoso. Então, que filme é esse que a gente vai fazer daqui para frente que pode alcançar mais? E como, né? Qual é a correlação que a gente... Eu tenho ficado hora mais preocupada, mas tem hora que eu fico mais otimista quando eu vejo coisas bacanas, quando eu vejo a Lúcia, a carreira dela. Eu acho que talvez eu tenha pensado em... trajetória, entendeu? Assim, então mas eu acho que talvez seja isso, né? Água mole em pedra dura, né? Então, e de novo, eu acho isso mesmo. Acho que o filme pode pouco, ele não pode muito, não. Então, tem hora que eu não me conformo, tem hora que eu me conformo. Então, eu fico sempre dividida nisso. Então, não é exatamente muito otimista, mas é talvez encarando a realidade. E nesse pouco, ver o que a gente pode fazer. Olá, bom dia. Me chamo Evandro. Eu sou lá de Pernambuco, né? Lá de Olinda. Aí
certa vez a gente estava... Sou um jovem analista, né? Assim, estava lá no Círculo Psicanalítico de Recife, a gente estava assistindo, debatendo sobre um filme chamado Vou Contar para os Meus Filhos, da Tuca, né? Que fala sobre a experiência de 24 mulheres que foram presas políticas da ditadura num presídio chamado Bom Pastor. Não sei como é que um presídio se chama Bom Pastor, mas, enfim, né? Aí, nesse dia, eu fui tomado assim, por uma questão, né, que, assistindo o filme e a gente falando sobre, né, e eu não, assim, não pude, devido ao andar da carruagem da conversa, eu não consegui fazer essa pergunta, enfim, colocar. E também não tinha nenhuma presa política lá, tinha a Tuca, né, que produziu. E aqui a gente tem a Lúcia, né, eu acho que talvez seja mais para ela a pergunta, mas se vocês também puderem trazer algo. E a questão é, me parece que as pessoas que se deparam com o horror, elas, de alguma forma, alguma coisa muda, elas perdem algo e também ganham, mas acontece alguma transformação muito radical na vida dessas pessoas. Fiquei com essa impressão. E se vocês pudessem falar algo, né, sobre o que vocês perceberam, a Lúcia, dentro das suas colegas, das pessoas que você também conviveu, seria bom. Aí minha questão é essa. Obrigado, tá? Não, quer dizer, é um ponto de virada, né? Quer dizer, eu acho que a grande maioria de nós éramos muito jovens, né? E você passar por essa experiência na transição da adolescência para a idade adulta, que foi o que a gente viveu, eu posso falar do ponto de vista das pessoas que sobreviveram, né? Um pouco quando eu fiz Que Bom Te Ver Viva, é isso, como eu falei, quer dizer, tinha essa frase do Bettenheim. Talvez seja mais fácil você dizer por que a pessoa enlouqueceu, né? É mais claro, né? A gente aceita melhor, né? É normal, é mais bonito até. Então, falando da vergonha, quer dizer, a gente tinha muita vergonha de ter sobrevivido também, né? É muito vergonhoso assim, você ver uma pessoa ser assassinada, se sobreviver à tortura, você conseguir ter prazer de novo, entendeu? Quer dizer, então, eu acho que a grande luta é essa luta contra essa vergonha de ter sobrevivido, e que é inegável e inevitável pelo resto da tua vida, quer dizer, particularmente com os assassinados, né? Porque você e não ele, né? E tudo é muito circunstancial, quer dizer, às vezes eu me lembro de fatos, detalhes assim da minha tortura, que, cara, por que eu não morri ali? Totalmente circunstancial, entendeu? Eu tive um problema sério na perna, por causa do pó de arara e tal, que meu pai era médico, meu pai falou depois, cara, por 2 dias você teria morrido, quer dizer, aí veio um maluco qualquer, me pôs na enfermaria, o outro maluco me deu, entendeu? Quer dizer, essa questão da circunstância, você pode ter morrido ou não ter morrido, te afeta pelo resto da vida. Então, quer dizer, cada uma de nós, né, Vera, assim, cada uma de nós conseguiu, essas que sobreviveram, trilhar um caminho em que essas questões estavam colocadas de alguma maneira, né? Eu acho que, quer dizer, para mim foi o cinema, né? Quer dizer, eu acho que para mim o cinema me ajudou muito a sobreviver, muito, muito, muito. Eu tenho muito prazer de fazer cinema, muito, muito. De ir num set, de ver, aquela sensação de Deus que a gente tem, de criar, né? Então, para mim foi o cinema, realmente, que me ajudou a sobreviver. Minha filha, né? Também, minhas netas hoje. Então, e para cada uma, acho que é isso. Quer dizer, agora ficou, né? Quer dizer, às vezes eu tenho umas atitudes absurdas, entendeu? Eu me lembro, às vezes, de estar filmando, não sei o quê, ter que negociar com o Comando Vermelho, com o traficante, e de repente falar, cara, qual é? Já teve no pobre horário? Eu tive. Então, qual é? Quer falar de verdade? Vamos falar de verdade. Mó machinha, entendeu? Quer dizer, um troço de maluco, entendeu? E aí o cara aceita. O cara aceita e fala numa boa de igual para igual, entendeu? Quer dizer, então, tem esse lado meio esquisito, entendeu? Mas é isso que uma das pessoas no Que Vamos Te Ver fala. Pelo resto da vida, a gente se sente um pouco esquisito. É isso. Obrigada. É só porque
tem um livro na França chamado do Frédéric Grosch, que chama A Vergonha é um Sentimento Revolucionário. Merece ser lido. Está me encerrando aqui, tá bom? Obrigada, gente. Muito obrigada mesmo.